Thank you.
São Jamal. Vasco da Gama contra o Fortaleza. Tá aqui com o maestro Bruno. Fala, meu irmão. Tá tudo bem? Fala, Paulinho. Bem-vindo. Certo. Caio Ribeiro, expectativa pro jogo. Caio, bola. Digamos que rolando bacana com o jogo aberto, times abertos, cara. Tá muito legal. E as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. E você sabe que na Globo aquela cobertura que o Brasil já consagrou ao longo desses anos todos. 24 graus de temperatura, solzão, 24 graus de temperatura, solzão. Já o artilheiro posicionado para dar o pontapé de início. Autoriza. Bola rolando. Está valendo. É para você. É na Globo. Vasco. O time joga assim no 4-4-2. Duas linhas de 4, conforme você está vendo. E os dois atacantes. Está muito legal. E as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. A bola foi na esquerda do gol. O domínio foi perfeito. Aí faltou um pouco mais de capricho. Às vezes não é força, é jeito. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? No seu estilo, conduzindo. Recebeu. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Golfe não é só um carro. É o Golfe. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. O Jair recupera a posse de bola. E vai dominando. O jogo vai ganhando contornos dramáticos. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Tira mais uma. Tenta sair jogando. Vai sair jogando. Daí. Que isso? Tá dizendo que não fez a falta. Pra cobrança. Fortaleza.
Vasco. Passamos de 29 minutos. Ela é tocada mais atrás. Vasco. Tenta o cruzamento. De novo. Não há, não resta outra alternativa nos minutos finais, a não ser partir com tudo, mesmo tendo que se expor. Dependendo do jogo em casa, você quer pressionar o adversário, você não encontra, dá um desespero, você começa a fazer falta boba. Bateu pro gol! Arruma o escanteio. Vai lá pra cobrança. Cobrança de escanteio, a bola vem baixinha. Vai bem para fazer o corte. Vasco. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Golf não é só um carro. É o Golf. Tenta sair jogando. Ficou marcado. Recomeça. Fim de papo no primeiro tempo. Vasco, não precisa de um gol. Vasco. Se a gente está aqui acompanhando todos os lances, melhores momentos do primeiro tempo. Bola rolando no segundo tempo. Pela direita, no seu televisor. Vasco, do lado esquerdo, no seu televisor. Fortaleza, bota para correr e se manda. Vem pela meia esquerda, tentou o passe. Já recupera a posse de bola. Essa era um pouquinho mais difícil para direcionar ela para o gol. Nem lá nem cá. Pode se lamentar mesmo. Fortaleza. Que beleza de toque. Que beleza de toque. Troca passes, valorizando a posse de bola. David. Realmente é um grande atacante. Um atacante de nível muito alto. Dominou. A frente estava muito poluída. Se manda. Vai levando. Rápido. Protege. Recuando. Agora vai ficando com a bola. Troca passes. Valorizando a posse de bola. Desarmado. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Se aproxima ali. Tira mais uma. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Golf não é só um carro. É o Golf. No seu estilo, conduzindo. O Felipe Coutinho dominou tanto o jogo, foi tão intensa. É difícil manter fisicamente esse foco, não. Por mais 25, por mais, sei lá, 30 minutos no máximo. Ele foi por cima, por baixo. E cartão amarelo na cobrança. Tá aí. Tentou um toque pro toque, saiu forte demais. Está dizendo que não fez a falta. Na cobrança. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? No seu estilo, conduzindo. Está recuperando a posse de bola. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Segue insistindo. Vai pra bola. Tá parado o jogo.
para a cobrança. Vai lá para a cobrança de falta. De cabeça. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Tira mais uma. Apita o árbitro. Dois gigantes. O abraço de dois que simbolizam uma defesa que fez de tudo. Teve 66% de posse de bola.